Muito bem, vamos começar com mais um encontro diário, dia 4 do 6 de 2013. Meu nome é Hamilton Ribas, faço parte da equipe trader da HR Investimentos. Meu contato para vocês, hamilton@hrinvestimentos.com. Uma dúvida de um investidor era com relação ao documento comprobatório. O que, que seria isso, né? Quando você abre a conta na corretora, deixa eu deixar meu telefone aqui também, você tem que enviar um comprovante de documento pessoal, no caso, tá? Você vai deixar lá, mostrar sua documentação, colocar os dados no momento do cadastro, e você precisa comprovar esses dados, que é através desse documento comprobatório. E esse documento pode ser RG, CPF ou a CNH, que é a mais comum, que aí substitui o RG e a CPF. Também documentos de classe como OAB, quando você é engenheiro, CREA, tem do Corecon para economista. Diversos documentos podem ser aceitos, tá? É uma novidade, né? Vocês já estão sabendo que é dessa promoção 66 novos traders. Vou clicar aqui, estou no site da equipe trader. Dê um clique aqui no menu novidades. Vai até quinta-feira, dia 6. É uma promoção que visa obter, no caso, 66 novos traders para poder, aí, caso essa promoção dê certo, né? Caso a gente consiga chegar nesse alvo de 66 novos traders até dia 6 do 6, a gente vai sortear um DVD, um kit completo com 19 DVDs no valor de R$899, tá? Deixa eu mostrar aqui o conteúdo dos DVDs para vocês. É aquele kit mais completo que existe, tá? Aqui está o kit mais completo que existe. Isso se a gente atingir o objetivo de obter, no caso, 66 novos traders. Como que seria um trader, né? Um operador da bolsa. Trader é um investidor, a pessoa que está operando, comprando e vendendo as ações. No caso, seria abrir conta na corretora Rico, tá? Claro, para você abrir a conta na Rico, entre no site da HR Investimentos, entra aqui no menu Abra Sua Conta, e aí é só seguir as instruções. Aqui tem um passo a passo. Aqui embaixo tem mais informações de custos operacionais, como que transferência em conta, por exemplo, do banco que a corretora trabalha, como que você faz todo esse passo a passo, né? Vai estar explicado aqui. E aí, decidindo abrir a conta, é só clicar no menu Abra Sua Conta, coloca o nome e e-mail, dá um continuar e vai lá para o site da corretora. Vamos voltar aqui nas informações da promoção. Você abrindo a conta, você já é presenteado com um DVD da Equipe Trader, que custa R$119. Abriu a conta. Se você trouxer mais um amigo, você ganha mais um DVD e mais 12 horas de curso online ao vivo. Ok? Então, abriu a conta, já ganha um DVD. E se trouxer mais um amigo, ganha mais um DVD. Então, seriam dois DVDs e mais 12 horas de curso online ao vivo. Então, vale a pena. Pessoal, não tem um custo para você abrir a conta. Toda a documentação pode ser mandada por e-mail mesmo, não precisa ir no cartório, não precisa reconhecer firma e cartório, né? Não precisa ir no correio e mandar por Sedex, nada disso. Pode mandar tudo por e-mail. Aqui tem algumas regrinhas, caso vocês queiram ver. Vou deixar o link ali para vocês também, para facilitar. Caso você já seja cliente da corretora, indique, no caso, um amigo, para você ganhar mais um DVD e ganhar mais essas 12 horas de curso online ao vivo. Tá bom? Facebook da HR Investimentos, dê um curtir se você ainda não fez, para que a gente possa mandar as novidades assim que surgirem, tá? facebook.com/HR Investimentos, e também o Facebook da Equipe Trader. Caso vocês queiram adicionar também meu perfil pessoal, profissional, no Facebook, é só colocar lá Hamilton Ribas, vocês vão me encontrar, tá bom? Esse aqui é o HB da corretora. Agora estamos no fechamento de mercado. Aqui algumas ações da Petrobras caindo. O Osney já vai começar com o encontro diário, mostrando os principais papéis que a gente tem, tá em vista, papéis que a gente está operando, que a gente está esperando acionar o gatilho de compra ou venda.
se já acionou seus respectivos stops de lucro ou prejuízo. Tudo isso ele vai comentar agora com vocês no encontro diário. Se alguém tiver alguma dúvida, eu esclareço, senão o Osney já começa com o encontro. A Camila perguntou se o sorteio do kit completo é para todos os correntistas da Rico. Não é para todos os correntistas, Camila, é para quem ou indicar um amigo, tá? Ou você indica um amigo, aí você ganha o direito de participar desse sorteio. Ou você abre a conta. Se você já abriu a conta, como seria o seu caso, né? Aí você indica um amigo e a gente coloca você no sorteio. Tá bom? Esse é o DVD que vai ser sorteado, o conjunto completo de 19 DVDs. Tá bom, pessoal? Fique agora com o encontro diário. Um abraço, até mais. Beleza, pessoal. Prazer estar aqui com vocês hoje, dia 4. O Hamilton aí fazendo a participação dele. Muito bom, promoção bem legal, né, pessoal? Vamos participar aí que vale a pena, tá joia? Lembrando que o DVD ele é fornecido a vocês quando vocês abrem a conta e fazem uma operação, né? No caso dessa promoção, não. Só abrindo a conta já terão aí acesso ao DVD. Nós já enviaremos para vocês, tá? Por conta da promoção dos 66 novos traders, tá joia? Maravilha, gente. Hoje tem bastante papel para a gente ver, então vou dar uma corridinha aqui, senão não vai dar tempo, ok? Nosso mercado aí bastante indeciso no dia de hoje, né? Vamos começar aqui com o nosso Ibovespa para a gente poder, então, depois partir para os papéis. Bom, pessoal, a forte queda nos últimos dois pregões da semana passada, quarta e sexta, justamente porque no dia 30, quinta-feira, não teve pregão. Então, não porque caiu, né, porque foi feriado, mas eu quis dizer que os últimos dois dias da semana de pregão foi quarta e sexta, não quinta e sexta, porque quinta não teve pregão. Beleza, rompemos lá, vou repetir mais uma vez, já disse isso ontem, volto a repetir, rompemos lá o suporte dos 54.500, que se fosse para então engatarmos uma tendência de alta aqui e romper a resistência dos 56.500, esse suporte teoricamente não deveria ser perdido, né? Então nós já não acreditamos mais na possibilidade do mercado ir lá num movimento só e romper isso aqui. Pode até ser que aconteça, mas estava muito mais bonito quando estava respeitando esse suporte aqui, as condições eram mais favoráveis, estava tentando, tentou bastante, né? Até comentava ontem esses dois candles aqui, como me chamaram a atenção quando foram deixados aqui pelo mercado, né? Se a gente pegar a máxima aqui e a mínima, a diferença é grande. Ah, Osney, mas a máxima e a mínima aqui da quarta e da sexta-feira também a diferença é grande, mas aqui foi direcional, abriu aqui na quarta-feira, fechou aqui e na sexta-feira abriu aqui e fechou aqui embaixo. Tudo bem fazendo essa mínima aqui, mas aqui teve direção. Aqui eu tive uma mínima lá em cima, desculpa, uma máxima lá em cima, uma mínima aqui embaixo e os fechamentos próximos. Então essa indecisão, essa luta intensa, essa briga entre força compradora e vendedora que nós tivemos aqui na semana retrasada, né? Porque isso aqui foi quarta, terça, segunda-feira passada foi aqui, segunda-feira passada foi aqui, né? Aí sexta-feira, quinta e quarta. Na quinta e na quarta-feira retrasada nós tivemos essa tentativa de rompimento. Até mesmo na terça estávamos rompendo durante o pregão, né? Mas depois o mercado não segurou e aí foram mais dois dias de pregão negativo. Agora precisamos respeitar esses 52.500, essa região 53, 52 são os fundos deixados aqui no ano passado. Eu creio que o nosso mercado não terá força suficiente para romper isso aqui de uma vez. Pessoal, isso é que eu acredito, tá? Ou seja, mesmo que se for romper, eu não acho que vai fazer assim, ó, amanhã ou depois. Vai ficar brigando, igual brigou aqui. Tá? Vai ficar lutando, vai tentar, e a força compradora vai reagir e tal, né? Eu não acredito que seja simples, fácil, da noite para o dia, a não ser que, sei lá, né? Tudo pode acontecer, mas eu não creio que seja tão simples e tão fácil um rompimento desses 52.500, 52 mil pontos. Mas agora, o que eu acredito que vai acontecer, infelizmente, tem uma, né? Pode haver uma distorção entre o que eu acredito que irá acontecer, né? Quem dera acontecesse tudo o que eu acreditava, meu Deus do céu, mas infelizmente não, né? Então vamos lá estudar, porque o mercado exige isso de nós, né? Exige isso da gente. Pessoal, Petrobras fez um engolfo hoje, tá?
É um padrão de candle forte, tá ok? Até vendo Natura ontem à noite, né? Quando nós tivemos a volta até as médias móveis, já a gente vê Natura aqui na sequência. Vocês vão ver que foi também um golfo de baixa. Então é um padrão forte. Aqueles que têm Petrobras aí, né? Eu tenho Petrobras. Nós que adquirimos Petrobras aqui embaixo, de repente, né? É, um stop abaixo da mínima de hoje. Olha, gente, agora a hora de sair, cada um é que sabe. Osney, mas é um sinal claro de reversão? Não, isso aqui não é sinal claro de reversão de tendência, é um sinal de reversão de movimento. Mas não quer dizer que esse movimento vai reverter a tendência, ou seja, vai romper o fundo anterior para fazer um pivô de baixo. Pode muito bem sentir suporte ainda nas médias móveis, se bem que não foi rompido o topo anterior, mas é um sinal de queda sim, tá ok? Então cada um sabe do seu cada um, ou stop no preço de custo, ou stop no local original, ou abaixo das médias móveis, na casa 19,39, né? Aí vocês que tem que decidir, ok? Dei uma olhada aqui na Natura, já vamos olhar Natura. Dá uma olhada já na Natura, observem lá em cima, também foi um engolfo, o mesmo padrão deixado pela Petrobras hoje, tá? A Natura que estava indo muito bem, sinalizou para a gente aqui um retorno até as médias móveis, ok? Infelizmente não se suportou, o gráfico mensal continua bonito, mas o diário, que era aqui o start da operação, através dele nós conseguimos então diminuir o risco da operação, buscar um stop mais interessante, passou para baixo das médias, né? Então aí a galera que entrou na Natura com stop no preço de custo, que eu já achava interessante, abaixo das médias do gráfico diário, estopados, né? No preço de custo, sem perder nada, o mercado derreteu, a Natura acabou acompanhando, mas é interessante que foi uma operação que não tivemos prejuízo aí, não trouxe prejuízo, porque já, né, com a alta que ela fez lá, pudemos nos proteger. Osney, por que que não vendeu aqui? Porque a gente não sabia que ela ia perder as médias. Nós acreditávamos numa simples correção para depois o papel subir novamente, inclusive romper o topo anterior, ok? Mas não aconteceu, o papel passou para baixo das médias móveis, tá? Então por isso que foi estopado, porque já não acreditamos mais na tendência de alta. Vamos lá então. Pomo 4, Marco Polo, tá tentando, né? Tá querendo ir, mas tá meio bravo o negócio aí. O candle de sexta-feira talvez estopou muitos aí que estava com stop no preço de custo ou com stop abaixo da mínima desse candle aqui. Stop original não. Stop original aqui ou aqui, então continua no trade, continua aí na operação, mas está difícil, precisa romper esses 13,90, 13,80 para buscar o principal objetivo da operação lá em cima, na casa dos 14,40, ok? Vamos lá, maravilha, galera da BIF 3, né? Alguns aí operando contra a tendência, tentando uma operação em BIF 3, ok? Visualizamos essa possibilidade aqui nesse dia, um doji, né? A compra foi na região lá dos 10,25, alguma coisa assim, deixa eu ver fechamento. É isso mesmo, 10,25, exatamente 10,25. Uma volta e as médias móveis, lembrando que a operação não andou rápido, as médias vieram caindo. Vejam que quando nós vimos a operação, as médias estavam aqui em cima. O papel praticamente não andou, tá aqui, e as médias já estão aqui embaixo. Okay, então veja que houve também uma queda das médias, isso é normal, isso é lógico, né? Isso acontece sempre, um encontro entre média móvel e preço, tá? Pessoal, então esse primeiro objetivo alcançado, tá? Papel 10,62, a entrada 10,25, não é muita coisa, mas o problema foi que as médias vieram cedendo porque o papel não reagiu, ok? Então sinalizando ali, ontem tivemos um engolfo de baixa, o mesmo padrão visto na Petrobras, porém não foi acionado. Né, para os padrões de candle serem acionados tanto de alta como de baixa, exige o start. Osney, qual é o start? Os padrões de alta uma nova máxima, os padrões de baixo uma nova mínima, tá? É assim que nós encaramos os padrões de candle, ok? Então não foi startado, veja que a mínima de ontem está intacta,
E quem sabe o papel não suba mais um pouquinho. Mas eu quero dizer para vocês que estão posicionados aí, que viram essa operação, tem bastante gente até nessa operação, que agora, gente, qualquer coisa que o papel fizer aqui, e montar a topo e começar a cair, é normal. E é região de resistência. Então, assim, o primeiro objetivo aí que vocês tinham nessa operação foi alcançado. Médias móveis. Chegou na primeira lá, a média está 10,72, o papel está 10,62. Então, se sinalizar alguma coisa ali, é hora de realizar parcial, tá? Mesmo sem ganhar 3 vezes mais o risco corrido na operação, tá? Beleza. Eu prometi para vocês um vídeo, pessoal, hoje, ok? Mas não foi possível porque eu estou fazendo a edição dele. Na verdade, até terminei, mas comecei a observar hoje. Vou fazer algumas correções, algumas alterações. Amanhã, acredito eu, mais tardar, estarei aí postando um vídeo bem legal. Amanhã ou depois, tá? Amanhã é quarta, no máximo quinta-feira, um vídeo bem bacaninha aí, né? Vocês vão gostar, acho que ficou legal. Toquei a experiência que eu tive nesse feriadão aí, para que vocês possam curtir também. Beleza. Gente, a Vale 5, poxa vida, né? Aqui. Deixa eu anotar aqui. Vale 5. Que situação da Vale 5, né? Perdeu lá o suporte dos 30. E agora volta a ter as médias móveis. Mas assim, eu não fico animado muito com essa volta a ter as médias móveis. Né? Quem olha e fala, nossa, um mês a Vale já está subindo aí X%. Né? Quem olha o gráfico mensal, subiu ontem e subiu hoje. Então, fala, nossa, o mês dela já está positivo aí, né? Mais de 5%. Mas é uma volta do diário até as médias por enquanto. Não acredito muito na Vale. É um papel para operar vendido. É um papel para. Eu não posso ter esse papel na minha carteira comprado. Foge das regras. Infelizmente, não tem jeito, tá? E esse movimento aí é uma volta até as médias móveis. OGX. OGX, OGX, OGX. Hoje aí uma queda pequena, né? Mas abriu o caminho para testar 1,20, ok? E vamos ver nesse 1,20 como vai reagir os NEIs, né, se formar fundo aí e começar a subir. Né, tá lateralizando, né, gente? Fica complicado, mercado lateralizando, a gente tem uma certa dificuldade para trabalhar com o mercado lateralizado, porque o nosso método ele é todo composto em cima de médias móveis, e para médias móveis funcionar tem que ter tendência, tá bom? Então tá meio complicado aí para a gente opinar, para que eu faça alguma coisa em cima de OGX. Eu sei que o caminho está aberto para testar 1,20, tá? Uzi Minas. Gente, a Uzi Minas aí pintou como uma operação de venda aí na semana passada. Alguns de vocês acabaram entrando, né? Osney, cadê o candle de hoje? Tá meio escondido ali, a média móvel tá escondendo ele, né? Dei um zoom aqui pra gente poder observar. É um doji, a venda foi feita lá em cima, né, na quarta-feira, dia 29, ok? Então, deixa eu colocar essa linha ali onde foi feita a venda. Puxar ela pra lá. Ok, então foi ali na casa dos 9,40, 9,42, 9,43. A mínima aqui da terça-feira foi 9,43, então a venda seria abaixo de 9,43. Uma coisa importante, né, que nós temos que lembrar sempre é a questão, opa, é a questão da relação risco-ganho, né? A operação acontece, os objetivos são traçados, porém, lembre-se sempre. Quando é atingido uma cotação em que você tem um ganho 3 vezes maior ao risco, né, exposto na operação, você está autorizado a sair. Então, parcialmente, aqui nós tivemos realização parcial de lucro. Ah, os nem o papel voltando e tal. Mas parcialmente o lucro já deve ter sido realizado. Tá, ok? Mas o objetivo não era aqui embaixo? Era aqui embaixo, é ainda aí embaixo. Só que quando alcançamos um ganho 3 vezes maior ao risco, né, exposto na operação, você está autorizado a realizar parcialmente. E a Uzi Minas acabou nos proporcionando quase 4 vezes, né? Quase 4 vezes de ganho. Ah, então, assim, gente, é administrar a operação agora. Stop no preço de custo, que já é acima das médias móveis, ou stop original da operação. Agora vocês que devem, né, com o resto da posição, vocês que devem saber aí como é que vocês estão. Tudo é válido no preço de custo,
que já está acima das médias, stop no preço original, vocês que devem aí decidir, tá? Beleza. BTOW3 também mesma coisa, né? Atingindo o objetivo principal da operação, só não atingiu os 3 de ganho como atingiu o objetivo principal da operação, inclusive hoje vem rompendo esse objetivo. Pessoal, na minha opinião, o papel abriu o caminho para testar 9,50, tá bom? Para testar 9,50, então a operação aí de BTW3, acredito eu que seja um caminho tranquilo o papel testar 9,50. Já tá bem perto, bem próximo, né? Então amanhã depois se der uma caidinha aí, já busca lá os 9,50. Por que você fala isso, os NEI 9,50? É o fundo que a gente tem lá de trás. Tá, esse fundo aqui, ó. Tá nessa região aí de 9,50, tá? Então, acredito que possa ser tocado essa região dos 9,50 esse fundo deixado aqui. E vamos ver como é que vai se comportar agora se o papel reagir, beleza, né? Realizações feitas. E agora, se continuar caindo, se romper os 9,50, meu amigo, abre caminho para testar lá os 5 e alguma coisa que testou no ano passado, mais ou menos nessa época também. Tá ok? Em junho, na semana do dia 8 de junho do ano passado, o papel fez uma mínima em R$ 5,05. Tá ok? Pessoal, só para dar uma olhadinha aqui, porque é um papel que o pessoal estava de olho aí. Nós estávamos de olho, na verdade, BRPR3, né? E o que aconteceu com a BRPR3? Durante um dia aqui, exatamente no dia 28, na terça-feira, ok? O papel, durante boa parte do pregão, estava acima dos 22,40 lá. Então, teve gente que entrou. Ok, eu falava de stop, né? Interessante aqui perto dos 21,50, tá bom? Então assim, na semana passada mesmo, na sexta-feira, esse stop teria que ter sido acionado. Os nem, mas eu não estopei e tal. Agora, se não estopou, eu deixaria stop abaixo da mínima de ontem, tá? Deixaria um stop aí abaixo da mínima de ontem, que foi a mínima de ontem 20,21. Tá, região de suporte, pode até reagir, ok? Pode até reagir, mas a tendência de alta aqui está descartada por hora, porque não tivemos um rompimento do topo anterior, tivemos sim um rompimento do fundo anterior, apesar de estar testando esse fundo. Tá com cara de lateralização, topos e fundos no mesmo lugar, pelo menos é isso que tem feito nos últimos movimentos, tá? Beleza. O Jean pediu pra gente a 1.003. O Jean pediu pra gente a 1.003. Pessoal, né, principalmente o Jean, isso aqui é um papel bem complicado de operar. Ontem o papel, né, teve 12 negócios, sexta-feira 11. Hoje, por mais que tenha subido aí, né, por mais que tenha subido, o papel teve 16 negócios. Tá? Então, vamos ficar esperto aí, que é um papel que de pouquíssima liquidez, né? Então, a gente já percebe isso pelos candles. Você costuma ver esse tipo de candle no Ibovespa? Você costuma ver esse tipo de candle aqui na Vale, na Petro? Não, né? Por que que esse papel tem? Porque ele tem pouca liquidez, pouca negociação. É qualquer entrada ou saída de investidor mais forte, mais pesado, ele dá essas pauladas para cima e para baixo. Fica difícil utilizar análise técnica, tá? E eu não acho. Eu não me sinto seguro de operar papéis com esse tipo de gráfico, tá? Antigamente tinha até aqui um histórico legal, um histórico bacana. Na verdade, não sei nem o que aconteceu com isso aqui, né? Deve ter alguma coisa aqui, gente. Não de fraude, nada disso, mas sei lá, de repente, deixa eu ver se está certo. Hoje em dia parou. Isso aqui, gente, isso aqui não tem mais. Isso aqui não tem mais negociação. Jean pediu pra gente aí, mas a última foi no dia 8 de maio. Tá, achei estranho mesmo, porque eu me lembro desse papel e a gente chegou a operar. Deve ter acontecido alguma coisa, de repente mudou de nome ou se fundiu com outra empresa. A 1004, a 1004, não acredito. Não, não, não. O Matheus falou aqui, dá uma olhada, é 1004, mas não. Gente, 8 de maio, tá?
Foi o último dia. Deve ter feito fusão. Ou, de repente, encerrado participação no mercado, né? Enfim, não acompanhei. Mas tinha uma liquidez legal o papel. Achei até estranho. Mas agora não adianta mais. Não tem mais negociação, tá? Já. Não posso nem comprar nem vender. Se eu botar aqui no home broker, ó. Colocar aqui a 1003. Ó, papel não existe. Estão vendo aí? Então não consigo nem comprar nem vender. Tá joia? Beleza. Vamos lá. Múltiplos, né? MPLU3. Senhora múltiplos, deixando a gente meio aqui. Cabeça meio bagunçada, né? Por quê? Bom, fez esse fundo abaixo das médias. Aí voltou a subir, não respeitou as médias. Ou seja, a segunda vez que não respeita. Porque passou para baixo. Bom, já que estava abaixo, teria que respeitar como resistência. Não respeitou, passou para cima. Ah, mas rompeu o topo anterior. É, realmente fechou lá em cima, abriu aqui e rompeu o topo anterior. E agora, uma compra aqui. Com bastante cautela, tá, gente? Por quê? Porque não vem respeitando as médias. Nos últimos movimentos aí do papel, passou batido pelas médias móveis. Foi aqui e foi aqui. Apesar de ter rompido o topo anterior, vamos ver aqui na região das médias móveis como vai se comportar. Tem que ter uma boa relação risco-ganho. E meio de leve, porque é um papel que não tem respeitado ultimamente o nosso método, das nossas médias móveis, tá? Múltiplos. Beleza, vamos lá. VI e VT4. Bom, tem se movimentado muito bem, né, gente? Sem tirar o zoom aqui, nós vamos ver. Aí tá bem bacana o papel. Ano passado, aí finalzinho do ano, tava lá na casa dos 40. Hoje está sendo negociado acima dos 50. Tá indo muito bem. O que tá difícil aqui é tentar achar algum lugarzinho para a gente entrar. O semanal aí pode até de repente corrigir as médias móveis, até as médias móveis. Por que eu digo isso, né? Veja que o diário, tudo bem que passou um pouquinho para baixo, né? Não foi muita coisa, mas a gente fica meio sem ter o que fazer. Aqui fez topo duplo, passou um pouquinho para baixo das médias, mesmo assim o semanal não corrigiu. Eu posso dizer para vocês que o semanal tá devendo uma visita até as médias móveis, né? Observem aí que aquele topo duplo lá fez com que o semanal, tudo bem, encostou na média de 17, mas não foi aquela volta nas médias móveis como foi aqui, né? Foi um candle, puf, já voltou a subir. Tá legal, se eu tivesse, eu estaria super feliz e ganhando dinheiro, né? E estaria com o stop aí perto dos 51,90, ou talvez, dependendo do meu preço de custo, abaixo dos R$ 49. Mas uma entrada agora eu fico sem saber o que fazer, tá? Beleza. Lojas Renner. Paulada para baixo, gráfico semanal, vamos dar uma olhadinha. Corrige até as médias móveis, tem que acompanhar, tá ok? Acompanhando aí o papel, com esses dois tempos gráficos, vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Amanhã, Osney, se fizer nova máxima, sinaliza uma volta até as médias móveis, tá? Com stop abaixo aqui e objetivo média móvel. Veja que a relação que eu ganho não é interessante. Existe aí uma relação que eu ganho, mas não é 3 para 1, ok? Veja que é um pouco mais que 1, né? Que não é 1 para 1, é um pouco mais. Ou seja, nosso objetivo é um pouquinho maior, mas também não é 3 vezes maior. Então vamos acompanhar aí. Quem sabe deixa um candle menor amanhã, ou talvez até se afasta um pouco mais das médias, aumentando a possibilidade de ganho. Se bem que o semanal já está meio espremidão, né? Se cair um pouco mais ali, já foge das médias do gráfico semanal. Ok? Mas vamos acompanhando, vamos acompanhando. Duro é o nosso Ibovespa que não ajuda, né? Vamos lá. PECAR4. Quem pediu PECAR4 falou da junção de tempos gráficos. Isso aí, semanal em região de média móvel e diário afastar delas. Gente, eu sou mais pão de açúcar do que lojas Renner, tá? Os papéis aí, não digo que andam juntos. Se a gente botar um gráfico do lado do outro, a gente não vai ver uma certa semelhança. Porém, estão, né, ali no setor de consumos, juntos, né? Então, assim, se fosse olhando um ou outro, eu sou mais pão de açúcar, tenho uma simetria mais interessante, ok?
Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos botar a ferramenta. Vai ter uma relação escuro-ganho melhor. Olha lá. Tá? Então observem que se amanhã fizer nova máxima e eu fizer uma compra, né, a R$104,01, eu tenho aí uma relação risco-ganho até aceitável, colocando stop abaixo de R$102,29. Só que é um papel que tem um certo custo, né? Para você comprar um lote, que são 100 papéis, você precisa aí de mais de R$10.000. Então não é todo mundo que consegue entrar nesse tipo de papel. Por isso que alguns de vocês até preferem lojas Renner. Mas tá legal, tá interessante. Quem pediu colocou os, né? Dá uma olhada no diário e no semanal. Tá bonito, tá legal. É isso aí, estão aprendendo, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui só para dar uma matada. Vamos dar uma olhadinha também em lojas americanas. A loja americana está naquele lenga-lenga ainda, né? Não sai do lugar, até nem falo mais dela. E tem esse suportão aqui nos 16,50 aí, está bem próximo disso, mas enquanto estiver acima disso, dá para segurar a onda. Lembrando que tem uma posição adquirida lá atrás, aqui embaixo, nos 14 alguma coisa, 14,30 e pouco, né? Assumida aí aqui por nós, estudando o papel, já vai fazer tempo, foi em agosto do ano passado, né? E tá aí, de repente, né? Alguns de vocês também ainda têm um restinho de lojas americanas na carteira aí, adquirido lá atrás, em agosto do ano passado, né? E com stop abaixo dos 16,50. A mínima aqui, ó, foi 16,54. A mínima aqui foi 16,57. Então, esses 16,50 é a nossa referência. Mas, por enquanto, o papel a gente parou de olhar. Por quê? Porque tá com stop lá e vamos ver no que vai dar. Se atingiu o stop, atingiu, né? E se voltar a operar em tendência de alta, a gente bota ela no radarzinho de novo aí. Tá ok? Vamos lá. Bisa 3. Bisa 3. Beleza. Bom, gente, Bisa 3. Existe também uma possibilidade de fazer um pivô, de montar um pivô, né, de altos, né? Será? Gente, fundo no mesmo lugar, na mesma altura, bem próximo. E uma compra aí? É uma compra agressiva. Eu costumo falar que é uma compra agressiva. Deu entrada hoje, já fez uma nova máxima. Mas é um tradezinho assim daqueles bem agressivo, tá? Stop aqui embaixo, então, sabendo que vai ser um parto aqui, né? Provavelmente teremos a dificuldade de romper o topo anterior, vai brigar lá, mas tem risco ganho até o topo anterior, mas a tendência aqui é de baixo. Tá muito mais fácil e próximo de romper um suporte do que de romper a resistência, né? Mas se reverter a tendência aqui, é uma entrada num ponto muito interessante, mas é bem agressiva, por isso que o gerenciamento de risco tem que ser feito certinho, bonitinho. O gráfico semanal também está em tendência de alta, devendo uma visita das médias móveis. O gráfico mensal também, né, está abaixo de média móvel. O mensal, vamos ver, vamos dar uma olhada se tem ali. Ó, está próximo de suporte deixado lá em 2009. Então tem, existe a possibilidade de reverter a tendência no gráfico diário e fazer um belo do movimento. O papel sair de 1,74 e pelo menos testar aqui os 2,10. Okay? E quem sabe romper. Se romper e o semanal voltar para as médias, o papel tem condições de buscar ali 2,30 até 2,79, que é a média mais longa. Agora, se o mensal voltar para as médias, sonhando um pouco mais alto, a média mais longa do mensal está na casa dos 4,36. Pode voltar, né? Agora, para isso, você tem que arriscar, você tem que apostar, né? O grande segredo é tomar um stop curto caso dê errado. Osney, você acha lindo, maravilhoso? É uma operação agressiva. É uma operação legal, que a gente costuma até fazer. Só que a situação do mercado não está muito, né, interessante para esse tipo de operação. Eu acharia mais interessante aguardar o rompimento dos 2,10. Mas para quem está aí, né, de repente querendo fazer uma operação um pouco mais agressiva, existe a possibilidade, tá? Assim como foi a BIF3. BIF3. A OGX também. Maravilha, vamos lá. CSNA3. Também tem a possibilidade de fazer um pivô de alto. Comentávamos isso aqui ontem, né? Também pode fazer isso aqui. Se fizer uma bela de uma entrada, por isso que a gente disse que é uma entrada mais agressiva, o semanal pode voltar para as médias, né? O mensal também pode voltar para as médias móveis. Se isso acontecer, o ganho é maior. CSNA3 rompeu o fundo de 2008. Ah, então perdeu aqui um fundo a um importante na casa dos 7,40. Então, tá um pouco mais complicadinha ali a situação dela, né? Veja que ela perdeu
o fundo ali de 2008. Então, né, o gráfico mensal aqui fez um pivôzão de baixo, que não é interessante. Deixa eu botar um anual aqui pra gente. Quem é que está nas médias agora? O anual. Então veja a junção dos tempos gráficos, né? Nós trabalhamos muito com diário e semanal. Aqui no caso é mensal e anual. O mensal entrou numa tendência de baixa para trazer o anual para as médias móveis. 5,94 é o limite da correção do gráfico anual. Tá ok? Então veja lá. Também existe a possibilidade pelo gráfico anual. Tá? Mas o que seria uma operação menos arriscada, menos... Não é questão de arriscado, menos agressiva, né? Aguardando mais confirmações, mais sinais. Aguardar romper o topo anterior. Aguardar o rompimento aqui dos... Vou botar a linha aqui. Aguardar o rompimento aqui dos 7,20. Tá bom? Pessoal, sobraram pra gente Hipermarcas, Detex 3, Fibre 3, OIBR 4 e OIBR 3, TCSA 3, DIRR 3, Ambev, BRKM 5, Gol 4 e PDGR 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 papéis, tá? Que vão ficar para amanhã, dia 5 do 6, esses papéis aqui, tá joia? Pessoal, deem uma olhadinha lá no nosso site, as promoções que nós estamos tendo, entre em contato conosco, tá? Se tiver alguma dúvida, atendimento@equipetrader. Se tiver a fim de comprar um desses kits, ah, não vou esperar o sorteio não, vou comprar já, estou precisando aprender, atendimento@equipetrader.com.br. O pessoal pode negociar com vocês, tá ok? Amanhã o Carlos vem aqui falar um pouquinho com vocês sobre as negociações que ele tem feito aí em relação aos pacotes de DVDs, tá joia? Um abraço a todos vocês, fiquem com Deus e até amanhã. I'm gonna go to bed.